Olá, aqui é o Victor Palange e nesse vídeo a gente vai analisar o Whey Protein da King Earth, tá? Muita gente aí parece que tá pesquisando por conta do seu preço ser baixo, né? Então tem teoricamente um custo-benefício bom, mas a gente tem que analisar a tabela nutricional para tirar a conclusão mais certeira. Bora comigo então? Vamos lá! Primeiro ponto, importante, eu não consegui achar a tabela nutricional completa do Whey Protein da King Earth, tá? Não achei o site deles, não achei a explicação completa, então eu vou com o que eu vi aqui no Mercado Livre, tá bom? Temos aqui o preço de R$59 para 900 gramas, ou seja, é um preço muito, muito bom, um preço assim bem abaixo de mercado, tá? Agora vamos ver se realmente compensa. O que eu encontrei foi o seguinte, ó, aqui fala que é 28 gramas de proteína e 4 gramas de carboidrato, só que não fala qual que é o tamanho da porção. Eu, por meio da intuição, aqui embaixo na sugestão de uso, eles falam 40 gramas de, né, 40 gramas de suplemento e 200 ml de leite e tal. Então eu presumo que a porção seja de 40 gramas. Logo, ter 28 gramas de proteína numa porção de 40 gramas não é das mais altas, ok? É uma porção um pouco mais baixo do que a gente encontra em outras marcas boas. Só que ainda assim, não é tão baixo. Então fica ali assim, um pouco abaixo, mas não chega a ser preocupante. Se você ver pelo preço, até que é aceitável, né? Então você perde um pouquinho ali de proteína, mas você tem também um preço muito mais baixo. Por isso que eu acho que é uma opção válida. Não é a melhor opção, não é a que eu escolheria, mas é uma opção válida, tá? E 4 gramas de carboidrato é totalmente aceitável nesse suplemento. Não falou de gordura, imagino que seja 0 ou 1 grama de gordura, o que é o padrão. Então tudo bem, se for isso, é aceitável também. O que eu fico um pouco receoso é de não ter conseguido ver a tabela nutricional, né? Mas com base nisso aí que eu te falei, na base do que eu encontrei aqui no Mercado Livre, então é um whey protein de uma qualidade boa, de uma qualidade ok, né? Assim, boa é um pouco força barra, vai. Uma qualidade ok, mas pelo preço, pelo custo-benefício, compensa bastante porque é baratinho. Qual que rivaliza com ele em questão de preço? É o Whey Protein da Health Time. O da Health Time tá na faixa dos R$50 o quilo, então é basicamente o mesmo preço, e a qualidade é muito boa. Então se eu tivesse que comprar um, eu compraria o da Health Time em vez de comprar o da King Earth. Mas a King Earth também não tá nada mal, por ser bem baratinho assim, em relação aos outros, eu até aceito perder um pouco de gramas na proteína. Qual que seria o ideal? Só pra você ter uma noção. Aqui numa porção de 30 gramas, teria 21 de proteína. O ideal seria que tivesse uns 24 de proteína, então a gente está perdendo 3 gramas por dose. Mas beleza, né? Pelo preço ser bem mais baixo, eu aceito perder. É só encaixar direitinho na dieta, colocar um pouquinho mais de comida, que você recupera esses 3 gramas assim facilmente, tá? Então o veredito final é justamente esse, tá bom? Qualquer dúvida é só falar, só deixar nos comentários. Assine o canal, se inscreva aí para estar recebendo os próximos vídeos. E também dê uma olhada na nossa playlist completa, que aí eu faço análises de Integral Médica, Max Titânio, Probiótica e várias outras marcas. Espero então no próximo vídeo. Até logo. Tchau, tchau.